Esse diálogo de Jade e Paulo. Pode, pra fazer é só você cortar bonitinha e a pessoa lá, né? Obrigado, Jade. Tava ótimo. Eu fiz pensando em você. Já sabia que você ia fazer. Você é maravilhoso. Agora... Abre uma, corta e coloca no papel. Eu não vou cortar o que olha.